Olá, meu amado Maternal 2. Vamos fazer as atividades da Corvinho? Vocês irão precisar de metade da folha sulfite. Peça para um adulto cortar metade da folha sulfite para vocês. Precisarão de uma borracha, se necessário. Lápis de lição bem apontado. E lápis de cor colorido. Vamos lá? Vocês repararam que eu enviei uma imagem para vocês de um cacho de uva verde e somente uma na cor vinho, pois aquela estava ficando madura? Pois bem, vamos desenhar um cacho de uva e pintá-lo na cor vinho, deixando esse cacho de uva maduro. Vamos pegar lápis de lição. Não se esqueçam de pegar corretamente no lápis. Vamos desenhar uma bolinha aqui. Do lado, outra bolinha. Do lado, outra bolinha. Aqui embaixo, vamos desenhar mais uma bolinha. Aqui embaixo, mais outra bolinha. E aqui embaixo, apenas uma bolinha. Já ficou um cacho de uva pequeno. Vamos desenhar pequeno. Em seguida, vamos reconhecer a cor vinho. Eu coloquei mais ou menos as cores que lembram a cor vinho. Esta? Não, pois essa daqui, ela é vermelha. Esta? Parece um pouco, mas ela é vermelha escuro. E esta a rosa, né? Todas as meninas conhecem a cor rosa. Os meninos também, só que as meninas que gostam muito da cor rosa. E esse daqui? Esse? Não. Essa daqui é a cor marrom. Ou seja, a cor vinho é esta daqui. Vamos pintar o cacho de uva, deixando-o maduro. Olha, movimentos circulares. E reparem, a cor vinho, ela lembra um pouquinho só o vermelho escuro. Vamos pintar em movimentos circulares. Vamos aqui pintando em movimentos circulares. E por fim, pintar esse último, esta última bolinha. Aqui embaixo, olha que lindo! Meu cacho de uva, o de vocês também ficarão lindos. Agora, para ficar bem bonito, vamos fazer uma folhinha, né? Faço o cabinho e pinte a folhinha da uva. Pronto, meus amores, atividade concluída. Beijos para vocês e até a próxima!
Tchau!